Gente, eu vou apresentar para vocês uma coisinha que eu adoro, tá? Minha sandália havaiana, que eu vou para o curso de vez em quando. De vez em quando nada, eu vou para o curso quase todo dia com a minha sandália havaiana. Tá velhinha, é uma sandália masculina. Aqui, ó. Tá vendo? Daqui a uns dias eu vou ter que colocar um prendedor aqui atrás, quando eu era criança. Lembro de uma criatura que disse que quando ia, era guria, ela fazia assim, ó, colocava a sandália aqui no pulso e ninguém mexia com ela. Adoro essa sandália. Coisas velhas na nossa vida, às vezes, têm um valor simbólico muito importante, não é? No entanto, sei que eu tenho que jogar ela fora. Eu sempre trabalho muito com simbólico, tá? A sandália, a história da sandália é muito comovente. Eu tinha uma sandália do tamanho do meu pé, porque meu pé não é desse tamanho, tá? É enorme. Esse aqui é número 40, 39 e 40. Eu calço 37. Mas eu comprava as havaianas número 37 e ficava uma coisa pequena, estranha, não ficava confortável. Eu comprava as femininas, as masculinas. E assim, era endurecida, estranha, esquisita. E aí, meu ex-marido italiano, Mosè Martinelli, ele calça os 39, 40, pé pequeno para pé de homem, né? Dizem. E eu comecei a roubar as sandálias dele, principalmente essa aqui. Eu calçava a sandália. Ele procurava a sandália e, não me sei. Gosta da sandália, não sei o que. Mas ele fala bem português, tá? Aí eu olhava pra ele, eu tô aqui. Pô, de novo? Você pegou a sandália? Até que um belo dia ele chegou em casa com a sandália número 44, né? Era número 44 a sandália. Era enorme a sandália. Papo dele, né? Mas aí ele falou assim, aí ó, tô com essa sandália e você não vai pegar mais. Fica com a minha. E eu fiquei. O casamento acabou. Minha sandália, olha, tá aqui. Então, por que eu preciso me desfazer? Porque se o casamento acabou, a sandália tem que ir embora, né? Eu tenho uma relação afetiva. Não tenho uma relação afetiva com o ex-marido. Vou ter com a sandália que ele me deixou. Ainda não estou preparada, mas é muito importante para mim. E por que eu estou falando sobre coisas velhas na nossa vida? E a valorização daquele que ficou. E quando eu conheci o Mosè, eu tinha a síndrome do patinho feio. Quando eu conheci o Mosè, ele falava pra mim, você é linda, nossa, você é inteligente. E eu dormia e acordava todos os dias com uma pessoa ao meu lado, maravilhosa, que falava essas coisas doces para mim todos os dias. E eu passei a acreditar, o casamento acabou. Mas a crença, gente, não vai embora não. A gente precisa valorizar isso, né? Valorizar o quanto as pessoas deixaram na nossa vida. Elas vão, mas tem tanta coisa que fica. E se nós pensarmos só na mágoa do fim de qualquer tipo de relacionamento, nós não conseguimos ser felizes. É igualzinho, gente, a você fazer o vestibular, perder e não consegui reagir, no ano seguinte fica doído. Eu tenho uma amiga que fez o vestibular 5 vezes. E ela já estava muito machucada, mas a gente assim, ela queria fazer a Universidade Federal da Bahia. Então ela todos os anos tentava de novo, dizendo, adquiri experiência, aprendi, estudei. E é assim que a vida tem que ser. Nós não podemos desistir porque uma aluna mandou para mim uma mensagem pelo WhatsApp dizendo, ah, Rosa, do concurso do INSS eu fiz 80 pontos, mas eu li em algum lugar que o ponto de corte é 94, não vou passar. Eu falei assim, criatura, 80 pontos para um ponto de corte de 94. Para um concurso concorrido, com uma prova difícil, como foi a do INSS, você precisa identificar o que foi interessante, de produtivo, né? E partir para a próxima. E assim. Porque a vida é assim.
A vida é essa coisa fantástica de você olhar para a sandália velha e dizer: Nossa, eu fui tão feliz com essa sandália. Ainda estou sendo, mas vou ter que jogar ela fora um dia, não é? Mas deixa aqui. Não estou dizendo que agora. Não estou preparada. E às vezes nós não estamos preparados. Estou continuando isso. Me preparando para pegar minha azulzinha e jogar fora. Então, a vida hoje era para isso. Eu queria muito fazer uma homenagem para minha sandália baiana azul, acabadíssima. E eu fiz. Porque às vezes nós precisamos dizer para coisas velhas. Você ainda é importante. Beijo, gente. Muito obrigada por tudo.